Veja a resenha dos momentos mais chibatas da 23ª rodada do Brasileirão. Esse vídeo é patrocinado por OneXBet. Conquiste a sua renda extra na maior casa de apostas do mundo. Faça o seu cadastro colocando nosso código e receba o primeiro depósito dobrado. A OneXBet é parceira do Barcelona, da La Liga, Campeonato Italiano e diversos outros. Faça parte desse time. Link na descrição. Tu viu o que aconteceu nessa rodada 23? Diabo foi aquilo, João. E tu esperava alguma coisa boa desses times chibata que não dá uma dentro? Vamos começar a lambança com o Mariano querendo derrubar helicóptero. E se tem piores momentos, tem que ter Pereira vírus. E o infectado da vez foi Mariano. Entregou a carne de sol com macaxeira pra Vinícius, que mandou pra Pedro Raul fazer o gol da vitória do periquito contra o Galo. Eita, que a torcida do Galo tá mais decepcionada que piolho em cabeça de careca. Bom foi esse peruzão do goleiro do Curitiba contra o Flu. Ei, Rafael William. É Rafael William. Ah, é que eu olhei rápido aqui no roteiro, João. Ai, tem! Mais uma pereirada, entregaram o escondidinho de carne moída e quem correu desembestado foi Aleph Manga e fez um golaço. É, mas mesmo assim não livrou o coxa da peia de 5-2 pro Fluminense. É tanto infectado que vai aparecendo que a gente já perdeu as contas. E olha o gol que esse infeliz do Botafogo perdeu. Ei, laiá! E como o time que não faz leva a peia, acabaram empatando com o Juventude. Mas o engraçado foi a comemoração do cabeludo. Ai, meu joelhinho, gostando dele. Aí ele disfarçou e abraçou o outro. Eita, Pablo véi, tá aprendendo com o professor direto da fonte. Onde chega foi ligeiro, mas Santos salvou. Esse entregou o arroz doce facinho, facinho, mas salvou o time depois. Ah, mas é lento. Mas o pior de tudo, Chicó, é que esse povo não aprende. A sorte desses infitetos é quando não leva o gol com a leseira deles. E quando o zagueiro tá pensando no boleto que tem que pagar e chuta pra trás. Mas o goleirão pensou tão ligeiro que ele disse: vou espalmar no pé de Pablo, que esse a natureza marca. Ele fez o gol, mas ainda quase perde. E quando o infeliz participa da jogada do adversário, dando um corta-luz. Ai, minha Nossa Senhora do chuveiro elétrico, dá-me resistência pra assistir essas pragas. Não esqueça de deixar o like nesse vídeo e assista esse outro com a fuleiragem dos piores momentos da 22ª rodada do Brasileirão. Entre nos nossos grupos de WhatsApp ou Telegram e tenha todos os vídeos do canal para você baixar e frescar com a galera. Links na descrição.